Hoje eu vou trazer Hello Neighbor Alpha 2 para mobile. Contando a história. E tá carregando agora. Carregou. Pera. Não, né? Aí, tá carregando o mapa. Um item. Não tem nada. Tá. Tem umas pezinhas aqui, ó. Peguei uma pedra. Mas não era pra atacar assim. Ah, não sei, não tem como atacar, então. Tem como, mas só que. Tem como atacar forte. Aê! Ah! Ó, tem que abrir a madeira. Ah, gente, eu só vou fazer o vídeo de download dessa versão aqui. Só quando bater 7 likes. Aí eu faço com baixar. Pera. Esse vídeo só vai ser gameplay mesmo. Não. Aí, ó. Pronto. Me agachei. Oxi. A mão aqui, cara. Pronto. Pera. Tirei, pronto. Será que eu vou fazer isso aqui? Não, ainda não. Por causa que... Essa aqui é minha casa ainda. Pronto. Meu, se eu abrir, tá, trazer as coisas pra dentro aqui, ó. Tá abrindo a porta. Ah, não, já não abri. Foi se deitar. Aqui. Se deitar. Ué. Vou esperar carregar. Tá. Vou esperar. Pera aí, eu vou cortar aqui só pra carregar. Carregou, gente. O mapa carregou. O vizinho já vai acabar de me pegar, velho. Vizinho chato. Essa versão é boa. Ah, os gráficos normal. Tem como se agachar. Fazendo. Oxi! Vocês ainda não viu? Peguei a chave dele no começo do vídeo. Será rápido isso aqui, hein? Será rápido. Já joguei. Já joguei esse jogo. Então acho que vai ser um vídeo bem curto. É, vou pegar. É, eu acho isso aqui. Não lembro o nome disso. Mas tomara que eu não seja pego, né? Não. Pula a janela. Ah, ele tem que quebrar. Vai, pega, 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 pega. Peguei. Tchau. Agora eu vou aqui. Meu Deus, o cara abriu a porta lá. Não. Aê, abriu a porta. Porta. Não, vou matar esse. Vou matar. Primeiro tem que matar ele, né? Agora vai ver comigo. A vingança. Oxi! Já tá aberto. Casa estranha. Vizinho!
Porra, tá. Oxi! Ferro! Morre! Morre, cara! Abri uma coisa aí que eu posso ter abrido. Sai, que vizinho mais rápido. Nossa, velho do céu. Agora eu vou pegar um negócio pra abrir aquilo. Tá chato. A minha não funciona. Foi na janela, velho. Agora, ó. Agora eu vou abrir isso aqui, ó. Ah, esse barulho é muito chato. Olha. Olha, gente. O barulho mais chato do mundo. Ai. Ai, que barulho mais chato. Espera. Oxi. Aqui, ó. Achei, pé de cara. Meu Deus do céu. Olha que vizinho louco, já tá ali. Ai, que medo. Oxi. Aqui. Ah, mas aí falta o pé de cabra. Putz. Eu vou jogar o cartão lá. Vou jogar, ó. Ah, não. Eita, puxa. Olha o que eu vou fazer, gente. Olha aqui. Eu vou tocar a campainha. Corre! Por que travou? Já sei. Pegar pelo quarto dele. Já sei, eu vou ligar a TV. Será que ficou? Escapei! Acho que ele tá vindo. Morri. Gente do céu. Olha o que eu vou fazer. Olha o drible! Oh, não! Novo! Me pegou na corrida. Que filha da mãe. Fazer uma coisa. Tá, vou tentar fazer isso rápido. Gente, eu acho que não vai dar pra gravar tudo. Mas eu vou botar esse cartão lá. Vou tentar botar esse cartão aqui, ó. Botei, toma. Não, sumindo. Vizinho, você não sobe. Não tem animação pra isso. Você não tem animação pra isso.
Aqui tá com o pé de cabra. Aqui. Não, travou de novo. Meu Deus do céu. Aí. Você me tá louco aqui. Desculpa, tá, gente? Cadê? Bora. Vai dar. Ganhei! Zerei! Cara, olha, não esqueçam. A gente faz um vídeo de download desse jogo. Se der 7 likes. Se der 7 likes nesse vídeo, eu gravo o vídeo de download. Vocês fazem o download desse jogo. Eu vou ensinar como que faz. A meta é 7 likes pra eu fazer esse vídeo do download, tá? Não vai ser esse. E tchau, fui!